Gardel Turismo foi fundada em 9 de agosto de 1973. Sua garagem sede está localizada no bairro Ponte Preta, em Queimados. A empresa opera entre os municípios de Japeri e Queimados, onde possui linhas intermunicipais e municipais. Suas linhas em ambos os municípios atendem aos bairros localizados entre a Estrada de Ferro e a Rodovia Presidente Dutra. O outro lado da ferrovia é atendido pela Fazenda e Transporte e Turismo. Enquanto integrava o Grupo Transmil, a empresa era administrada na garagem da Turismo Transmil. De acordo com informações obtidas por meio do seu CNPJ, a Gardel Turismo, cuja razão social é Gardel Turismo Limitada, foi fundada um mês depois do citado no texto anterior, ou seja, 9 de setembro de 1973. Ela está situada na estrada Lazareto, número 1003, no bairro Ponte Preta, município de Queimados. Seu quadro societário é composto pela empresa Expresso Nossa Senhora da Glória Limitada e por Valmir Fernandes do Amaral. Ambos são administradores da empresa.